essa. Agora, aqui, esse aqui é o toque na cara. Aqui você põe chantilly, aqui é a roletinha. Então eu vou rolar a roleta. Parou três. Então eu vou rolar três vezes. Então eu vou de novo. Rola a roleta. Dois. Dois. Então rola duas vezes. Eu tô segurando, tá com medo. Não foi, então eu vou tentar de novo. Dois, dois de novo, então vai dar. Não tá dando nada. Vamos ver. Roleta. Quatro. Agora vai. Agora vai. Ha ha ha.